Amita. Sei que Sabal o colocou no resgate dos reféns em vez de tomar o posto avançado de volta. Tudo bem. Você é novo aqui e Sabal pode ser persuasivo. Só queria fazer a minha parte. E eu agradeço por isso, mas precisa ver o todo. Eu já estava acertando tudo para cuidar do posto avançado, mas agora preciso reatribuir as tarefas dos meus guerreiros para que possam proteger os reféns que você resgatou. Protegê-los do quê? Tepler. Ele não gosta de perder os seus brinquedos. Não entende, Jay. Havia um plano e agora ele foi destruído. Vai demorar um tempo antes que as coisas com Tepler se dissipem. Enquanto isso, os soldados inimigos naquele posto avançado terão muito tempo para se proteger. Não se eu puder evitar. AJ, atacar um posto avançado por conta própria é suicídio. Espere até que possamos dar o apoio adequado. Eu consigo, Amita. AJ, não! AJ? AJ? Sim? Ótimo. Só estava verificando se estava ouvindo. Primeiro os reféns, depois o posto avançado. Não é um bom ouvinte, AJ, mas tenho que admitir. Fez um bom trabalho hoje. Obrigado. Eu só achei que era a coisa certa a fazer. Sua mãe teria orgulho. Você quer chegar em... como é o nome? Lakshmana? Não vai ser fácil chegar lá. A gente perdeu o norte para o Paganumin há anos e estamos tendo problemas aqui no sul. Prometi para minha mãe que levaria as cinzas dela para lá. Foi seu último desejo. Pense bem, AJ. Sua mãe sabia exatamente o que aconteceria quando você aparecesse aqui em Kirat. O filho de Mohan Galé voltando à sua terra natal, destruída pela guerra. Ishwari era uma mulher esperta. A sua presença aqui, ajudando a nossa causa, não é acidente. Fique conosco, AJ. Junte-se ao caminho dourado e prometo que realizará o desejo de morte de sua mãe. Quer seja espalhar as cinzas dela em Lakshmana, ou conquistar algo maior. Meus pais realmente fundaram o Caminho Dourado? Sim. O objetivo deles era libertar Kirat do regime de Pagan.
Agora você tem uma chance de ajudar a gente a acabar o que eles começaram. Só pense nisso, PJ. É, mãe. Parece que eu vou ficar...